aqui nesse lugar dos SCP. Olha, o SCP, uma hora, acho que é 40646. Ei, amiguinho, vou te olhar, tá? Deixa eu olhar pro seu olho. Seu olho deve ser bem bonito, né? Bem bonito seu olho branco. Bem bonito seu olho branco. Como é que tu levantou? Ai. Eu só te elogiei. Eu olhei pros seus olhos. Ai. Esse técnica de SCP, olhando para os seus olhos, eles são bem bonitos, né? SCPC. Que isso? Que isso? Tá brabo. Ah, minha penha. Eu vou te derrotar. SCP-095. Toma. E agora você vai tomar. Então. Toma. Ai, alguém até não encontrou a casa. Ai, aqui nesse lugar de SCP, olha, ai, que calor nesse lugar. Vou ligar aqui o ventilador no máximo. Ai, pronto, liguei. Ai, gente, que calor. Vou ligar aqui o ventilador. Ai, pronto, liguei. Nossa, o ventilador voou. Nossa, cadê o ventilador? Nossa, o ventilador saiu voando pra lá, gente. Tá voando de novo. O ventilador tá voando. Gente, perdeu o ventilador. Droga, perdeu o nosso ventilador. Olha o novo ventilador, vou ligar. Ai, pronto, liguei no máximo. Ai, tô aqui nesse lugar. Que calor. Vou ligar aqui esse ventilador. Pum. Eita. Ventilador, queridinho. Perdi. Nossa. Perdi meu querido ventilador. Traga. Olha não, ventilador. Vou ligar no máximo. Tchum. Oxe, não tava numa batalha contra a Sarah? Ah, mas calou, né? Ligar aqui esse ventilador no máximo. Pronto, liguei.
hoje o Miguel estivesse aqui, eu não ligava no máximo não, porque eu não gosto no máximo, só ligar aqui no máximo. Eu já tô muito feliz, vou ligar aqui esse ventilador no máximo, né? Tá muito calor. Pronto, liguei. Ah, que calor. Vou ligar o ventilador no máximo. Pronto. 3, 2, 1. Ai! Ai não, o que foi isso? Deus, ventilador! Amaldiçoado que tem vida!